Pois é, meus amigos, mais uma vez nós estamos aqui no Pontal do Araguaia. As máquinas estão aqui da prefeitura e nós estamos aqui mostrando aquela festa, a divulgação daquela festa, sabe? A maior festa que o Vale do Araguaia teve, não só o Vale do Araguaia, essas são as máquinas que vão erguer os paus. A fogueira é mais de 60 metros de altura, gente. É uma fogueira, é uma coisa mais... É a única coisa, nenhum prefeito daqui da cidade em volta teve o que esse prefeito está fazendo. Ele cria vários eventos. Você viu? Vou te falar, teve aquela festa do Piqui que ele fez, que foi bem assistido por muita gente. Agora, essa fogueira aqui, ela é aquela maior do que a do... Vai para o Dindeburgo, porque aquela não tem uma. Nenhum prefeito já fez uma fogueira dessa altura. O que esse prefeito está fazendo? As máquinas aqui, ó. O povo está trabalhando, não para de trabalhar, estão trabalhando. E vou mostrar para vocês a altura que está a fogueira. Aqui está a construção da fogueira, né? Olha para vocês verem. E eles estão trabalhando. As máquinas estão aqui, os homens estão trabalhando da prefeitura, né? E vai ser uma festa e tanto. Para todo mundo vir convidado, sendo Barra do Garça, Aragaça, e toda a região do Vale do Araguaia está convidado para vir para cá conhecer. E outra coisa, vem conhecer o Pontal do Araguaia. Todo mundo passa aqui na Barra, Barra Aragaças, e passa no meio das duas pontes. E vocês têm que conhecer o Pontal do Araguaia. É uma cidade bacana, gente. Vocês vão ver. Agora, essa festa aqui vai chamar atenção, hein? Vocês têm que vir mesmo. A família toda tem que vir. Olha aqui para você ver. Eles estão trabalhando, os paus estão aqui, ó. E eu vou te mostrar a altura que está a fogueira já. O madeiramento que eles estão fazendo da fogueira. Loguinho vai estar pronto. Vai ser uma festa tanto. Vai ter lugar para você encostar carro, entendeu? Pode encostar os carros, tem lugar para você encostar carro. Vai ser tudo organizadinho aqui, né? Aí para você ver. Os homens estão trabalhando e aqui já está a imagem da fogueira, vai ser, para vocês verem. Gente, o trem é bem feito, aí para vocês verem. Os paus são parafusados, um em cima do outro, né? E olha a altura, olha a altura. E aqui tem um responsável também da prefeitura, né? Que é o responsável, o chefe dos homens aqui que estão trabalhando. E ele vai dar uma palestra com vocês aqui, falar um pouquinho com vocês aqui, ó. E aí, amigo, como é que tá? E bom, rapaz? A fogueira aí, nós estamos na segunda semana já da fogueira. A partir do dia 22, nós vai começar a festa, é o Arraial do Piqui. Aí vai ter o show do Beto 2A1, Rick Renner e Gini Gena. E no dia 24 vai ter a ascensão da fogueira. Nós vamos acender a fogueira e vai iluminar até a barra, porque a altura que vai ficar aí com... A previsão é que fique com mais de 60 metros. Nós vamos ver se a gente consegue. E aí estamos trabalhando, já está na segunda semana, já está bem alto, já está com mais de 15 metros, né, de altura. É uma engenharia, o engenheiro já esteve aqui hoje cedo. Tem um muque aqui, o pessoal está todo agarrado. Olha lá o prefeito está lá, não tá trabalhando lá. Rapaz, olha lá, vamos lá ver. Você viu, ele tá com a mão na massa. Olha para vocês verem, gente, a altura que tá essa fogueira. Que vai ficar isso aqui. Olha, o trem muito bem feito. Olha, eu vou mostrar para vocês. Aquele dia que nós veio aqui, vocês viram que os postes são concretados. E agora aqui, ó, são parafusados. Você vê que são parafusados, né? Eucalipto. Olha a altura que vai ficar esse trem. E você vê, outro dia ele fez aquela festa do piqui, né? Que foi bastante legal, né? Inclusive eu tenho 2 mudas de piqui que eu plantei numa porta da minha casa, que eu ganhei pequenininha assim, ó. Tá lá, tá verdinha. Tá na porta lá, né? Sempre criando uma coisa diferente. Isso aqui é uma coisa que eu te falo, nenhum prefeito fez o que ele está fazendo. Essa vai ser uma festa e tanto. Vocês estão convidados para conhecer o Pontal do Araguaia, uma cidade bacana, bem acolhedora, né? E aqui, ó, tá os homens trabalhando da prefeitura. Inclusive, o prefeito também está trabalhando, ele tá com a mão na massa, ele não para não, tá junto com a turma. Hoje é sabadão e ele tá aqui agarrado. Olha para vocês verem. Vai. Pode ir. Aí, para vocês verem. Aí. Me dá essa alavanca sua aí agora. E ele tá trabalhando igual os outros também, todo mundo tá trabalhando igual aí. Boa tarde, prefeito. Bom, O senhor tá bom mesmo? firme, sempre. Aí, esse é o prefeito do Pontal do Araguaia. Né? Grudado aí. Grudado igual Oh. um carrapato no lombo de vaca preta. Aí, tá vendo vocês aí? Ele tá agarrado aqui, ó. Carrapato no lombo de vaca preta, não cai nem com João, você vai pra lá? Calma aí. com floron. Vamos passar de cá, porque... Pra vocês verem, ó, esse aí é o prefeito e tá agarrado com a turma aí, ó. Põe o calço aqui de novo pra mim. Tá vendo? Só tábua em cima da outra aí.
Parei que caiu, foi tudo, cara. Oi, tá bonita, hein? Tá bonita mesmo a construção dela. Muito bem feita. Pois é, gente. Aí todo mundo tá convidado para vir para essa festa aí, né? Vai ser uma das maiores festas, o maior evento que já teve aqui no Vale do Araguaia. É esse evento que tá tendo agora, vai ser agora. Esse que ninguém fez essa da altura que tá sendo essa aqui, né? E as máquinas da prefeitura estão aí, estão todos trabalhando, né? Não estão parados, entendeu? Até o prefeito agarrado, suado, vocês viram. Como sempre, né? Aí, ó. Estamos na prefeitura. Então falou, nós estamos indo embora agora. Então tá bom. Aí a gente tá indo embora agora. Falou, amigo. Então, dia 22, 23 e 24, todo mundo convidado para o Arraial do Piqui. Falou? Os cantores são... Dia 22 é Beto 2A1, 23 é Gino e Geno e 24 é o Rick Reno. Todo mundo convidado para vir aqui no Arraial do Piqui do Pontal. Falou? Um abraço. Aí. Pois é, aqui é no Pontal do Araguaia. Antônio Augusto Lopes Quinan. Vocês sabem meu canal aí, todo mundo sabe, é só digitar Antônio Augusto Lopes Quinan e a gente aparece. Estamos aí no YouTube, no Facebook, no Instagram, mas dá aquela força no YouTube aí, tá bom? E aí, ó, pra vocês verem a fogueira, vai ser essa altura, ainda tá em construção. Não parou não, não parou mesmo a obra. Os homens estão lá em cima, estão trabalhando, os pau muito bem feitos, parafusados. Vocês viram do início, o início como é que foi? Concretado, o chão foi concretado e agora já tá assim, tá aterrado. Mas é porque a construção já tá em obra, né? Mas já falaram os cantores que vão vir, o dia, certo? E aí? O espaço tem muito espaço grande aqui, ó, para poder colocar carro, pode vir família, a família toda tá convidada, né? Pontal do Araguaia, né? Mato Grosso. Ok. Abraço a todo mundo aí.